que é? Fala aí. O que é o Mac Dia, Mari? Eu tô, a gente tem que sair agora. Vai comprar a venda revertida para o Instituto Ronald McDonald? Na verdade, tá coisado, pera. Isso. Na verdade, a renda desse ano vai pra fazer um... abrigo. Uma casa de abrigo, de abrigo. Para as crianças aqui de Bauru, que tem gente que vem de outra cidade e, tipo, tem consulta hoje e amanhã, não tem muito dinheiro pra voltar e pra vir. Aí, a renda do ano passado e a desse ano vai ser tudo pra isso. Aí eles vão fazer lá no hospital de base, eles cederam o lugar. A gente foi lá na BCC saber sobre isso, que é muito bacana vocês visitarem também. E aí eles vão fazer isso, a gente quer que todos vocês participem. E fora o Big Mac, diariamente, durante todo o ano, também tem como ajudar com o cofrinho. Com o cofrinho e com as notinhas. As notinhas também. Toda a nota que você não coloca no CPF, você coloca na caixinha que a gente ajuda. O que, que vai ter a festa? Você falou do ônibus de R$8 que vai e volta? É no dia ah, também? Não! É no mesmo dia, que é a... como chama a festa, meu pai? Inter no seu filho. Isso, Inter Mil Grau. Vai ser lá no recinto. E todo mundo, vocês que vão pra festa, se vocês vierem e comprar o Big do dia, vocês também estão ajudando. A gente ajuda no rolê de vocês, vocês ajudam na nossa colaboração. É isso aí. E vai estar... essa menina aqui tem um canal, essa menina bonita, tem um canal no YouTube. Como que é? Menina Mari. Menina Mari. Lá. Segue ela lá no negócio. Ela canta, gente. Eu vou deixar o link do canal dela nesse vídeo. Ela canta. Ninguém vai ver, mas quem sabe, né? Mas então, se vocês quiserem vir em qualquer Mac, tanto do Brasil, principalmente de Bauru, please. É que você não tinha que ver aqui. Não sei, então faz. É, por favor, vem na Nações, gente, porque a gente vai estar aqui. É pra vir no da Nações, hein? É. Você fica sabendo que alguém foi no Boulevard ou lá na... é, no Boulevard. E falando nisso, escrever todo mundo na Getúlio vai ter... primeiras... bicicletada lá. É, andar de bicicleta. Ciclístico. Isso. E pra você se inscrever, a sua inscrição é um valinho de Big Mac, que é R$17. Então você... tá. Você se inscreve. Aí você paga R$17 no valinho, você participa da corrida e ajuda. E a saída vai ser lá do Mac da Getúlio. A camiseta vai estar saindo por quanto? A camiseta, se eu não me engano, vai estar saindo por R$25. É muito aí, é. Aí no dia também tem copo do Mac Dia e doação, Catilibra. Tem samba, hein? A Plazútil faz. Então tudo isso nesse dia vai dar sendo vendido tipo por R$1, R$2. Toda essa renda vai ser doada. Agora não tem canudo, hein? Sem canudo, menos canudo no mundo, Brasil. E quem usar canudo? Deposita na caixinha, porque no final, quando juntar bastante canudo, eles vão reverter em lixos pra Bauru. Eles levam lá pro negócio pra higienizar, aí pica, vem pra Plazútil e a Plazútil vai fazer lixeira pra colocar na cidade de Bauru. Então vai ajudar. É isso? Aí beleza, nossa, eu quero usar canudo. Mas se você tem criança, gente, o que, que vocês fazem? Traz o copinho da criança e atira um canudo, beleza? O pai quer tomar? Toma! Traz o copinho da criança, rosqueia lá. A criança não vai derrubar. Não é rosqueia, não. É rosquia. Rosquia, perdão, Brasil. Coloca lá a rosquia. E ela não vai derrubar, não vai fazer sujeira. E vocês também não vão ficar nervosos. E compra um sundae. E compra um sundae. Um sundae. E doa a moedinha pra gente de 5 e 10 centavos. Exatamente. Que a gente precisa muito, porque é o nosso troco. E, nossa, aí sobrou 10 centavos. Põe lá no cofrinho. Você ganha R$6,90. Você dá 7 pra nós, você tem que devolver. O celular que ela tem um canal, Erika. É o quê? Ah, qual é o seu canal, Mário? Então, eu tenho um canal, eu canto, já faz alguns anos. Que música que você canta? Tudo. Você me pede, eu canto. Você canta ópera? Não canto ópera, então não canto tudo, né? Nunca tentou? Nunca tentei, vai que dá certo. Faz sertanejo, MPB? Sertanejo, MPB. Se você escolher uma música, você faz um vídeo cantando a música? Faço um vídeo, especialmente pra você ainda. Oh. Que eu estou disposto, aquela lá. A esquecer seu rosto assim. Você sabe, você canta essa? Eu decoro. Estou disposto. Ela decora. A esquecer seu rosto assim. Você manda lá. Tá, na chuva na fazenda. Tem no seu canal ou não? Não tem, você mas vai eu gravar vai um agora. Tá vendo, gente? Ela vai gravar lá pra nós, hein? Vai e ela que vai ser a mamãe de Manuel. Vai ser mamãe. Ai, que bonitinha, o neném. Crianças, não é a cegonha que traz o neném, é a mamãe que carrega o neném. Oh, mas depois o seu papai te explica. Eu não quero problema com minha mãe. Você agora. É a sementinha, gente. Vocês vão aprender. Eu vou desligar o da câmera. Desliga aí também. Fala, tchau. Tchau.